Aí, olha só, eu estava falando com vocês a respeito do negócio do design de quests. E aí eu resolvi fazer um esqueminha aqui, porque eu acho que apoio visual fica bem melhor. Então eu fiz isso aqui, ó. Eu fiz essa linha principal maior aqui, que é a quest principal, e fiz essas pequenininhas em branco aqui, que seriam as secundárias. Tá vendo? Várias missões secundárias, contratos. E uma série de outras coisas que você pode encontrar no RPG. E fiz umas outras verdes aqui. Então, isso aqui geralmente é o design de quests de qualquer jogo normal, de RPG, de aventura e tal. Você tem a história principal, e aí você tem aqui, ó. Essa missão secundária abriu aqui, e você tem três opções para finalizar ela. Finalizou, volta para a principal. Aí tem essa outra aqui. Tem quatro opções para finalizá-la. De repente, se você escolher essa opção aqui, você pode tanto terminar aqui como abrir uma opção secreta que você vai ter que dar um jeito que eu não sei como que é, que vai depender de uma série de coisas. E se você abrir a secreta, você tem mais dois finaizinhos aqui. Aí vem essa outra aqui com dois finais, vem essa aqui com três, essa aqui, ó, tem um final aqui, dois, desculpa, tem um caminho para a esquerda, um caminho para a direita que divide em três finais e um caminho secreto para frente. E aí abriu esse caminho secreto, se você conseguiu abrir, você pode fechar ele, se você, digamos, toma uma decisão, ou você pode tomar uma outra decisão que vai desencadear numa consequência lá no meio da história principal. Isso aqui são formas visuais de eu ajudar vocês a entenderem o que eu estava falando. Aí aqui, outra missão secundária, ou contrato, ou caça ao tesouro, enfim, aí tem três finais possíveis. Aí aqui, outra missão secundária, você pode finalizá-la logo de cara aqui, ou abrir uma outra maior, que vai dar dois finais, ou o terceiro secreto, e por aí vai. Isso aqui, gente, é o esquema normal de um design de quests. Aqui, por exemplo, tem essa missão secundária. Aí ela vem pra cá. Ela abre para cá e aí você pode. Veja bem, esse exemplo aqui é interessante. Você tem uma missão secundária aqui, contrato, não importa o que é. Chegou aqui. Se você pegar essa opção secreta, que pode ser qualquer coisa, você percebeu uma porta que ninguém viu, você, sei lá, você faz parte de um grupo que só quem é parte desse grupo tem a opção, sei lá, de um clã. Se você fizer parte de um determinado clã, abre essa opção secreta aqui para você. E daí essa opção secreta vai gerar um efeito aqui na frente na história principal que vai abrir uma missãozinha especial se você fez isso aqui. No caso de você não fazer isso, essa missão secundária vem para cá. Aqui no meio do caminho você pode terminá-la ou você vai até o final dela que abre uma, duas, três opções diferentes para finalizar e mais outra secreta que pode terminar aqui ou dependendo do que você faça, gerar um efeito lá no final. Que daí, quando você chegar no final da história principal, esse efeito vai estar disponível aqui. Então, isso aqui é um design de quests normal de qualquer RPG, de qualquer história, é isso aqui. E essas partes verdinhas são um pouquinho mais complexas que elas podem nem existir. Se for uma desenvolvedora que nem trabalha muito essa questão, esses verdinhos aqui que seriam secretos, que seriam gatilhos que afetariam a história principal, nem vão estar existindo. Aí vai ser só mesmo missão secundária, contrato, etc. Que é o que a maioria faz é sem o verdinho, é o normal. A CD no The Witcher 3 fez isso aqui. Fez isso aqui que eu estou te mostrando. No Cyberpunk 2077. Lembrando que isso aqui é só um exemplo, tá? Porque a quantidade de missões secundárias, contratos, etc., que você tem em The Witcher 3, juntando as expansões, é infinitamente maior que isso aqui. Em Cyberpunk, vai ser um terço ou dois terços menor que em The Witcher 3. Então vamos dar uma olhada como será o design de quests em Cyberpunk 2077. Isso aqui é o design. Isso aqui é o design de quests de Cyberpunk 2077. Vou explicar para vocês o que é essa zona que vocês estão olhando aqui. Primeiro, aqui está a quest principal. Aqui está a quest principal.
E essas brancas aqui, ó, essas linhas brancas, são as missões secundárias. Aí o que que rola? Você tem três origens em Cyberpunk. Você tem o Nômade, você tem o Street Kid, que é o menino de rua, e você tem o Rato da Corporação. Aí você pegou a missão secundária aqui, ela abriu, aí você tem a opção de vir para cá ou vir para cá, certo? Se você vier para cá, você tem mais uma opção aqui que vai terminar aqui, você tem essa opção aqui que vai terminar aqui, e você tem essa outra opção que vai terminar aqui. Mas se você for um rato da corporação, você vai ter outra opção que é só para você, que pode dividir em duas. Se você for Street Kid, o rato da corporação está em vermelho, o Street Kid está em azul. Se você for um Street Kid, você vai ter uma outra opção só para você, que pode dividir em duas. Se você vier para cá, você vai poder escolher três caminhos diferentes. Aqui você escolheu, ó, aqui tinha um, dois caminhos. Se você é o rato, tem um terceiro. Se você é um garoto de rua, você tem um terceiro aqui. Se você veio para cá, você tem mais uma, duas, três, certo? Só que nessa aqui, se você tomar essa decisão, aqui termina a quest secundária. Se você tomar essa decisão, aqui no final, se você for um Street Kid, a quest secundária continua. Se você toma esse caminho e você é um rato da corporação, a quest secundária se divide em caminhos que só o rato da corporação pode chegar. Vamos supor que você é um rato da corporação e você tinha essa opção. Você chegou aqui, você pode ir para cá, pode continuar e pode vir para cá. Aí você decide, você toma uma decisão, faz uma escolha que te leva para cá. Essa escolha que te levou para cá pode fazer você vir aqui e terminar, ou você continuar indo. E você não sabe o que que vai gerar cada escolha sua. Aí beleza, você tomou uma decisão que continua vindo. Quando você chega aqui, no meio do caminho tem um gatilho. Esse roxinho aqui, esse pepino aqui, essa berinjela, é um gatilho. Pela primeira vez, pela primeira vez num jogo, num RPG, num jogo de computador, de console, estão se introduzindo gatilhos. Gatilhos são eventos que podem ser coisas que você disse, coisas que você deixou de dizer, pessoas que você ajudou ou deixou de ajudar, portas que você abriu ou deixou de abrir, situações que você viu ou deixou de ver, pode ser o seu clã, pode ser a sua roupa, pode ser uma série de coisas que são impossíveis de serem previstas. Mas vamos supor que você ativou esse gatilho aqui. E a gente nunca sabe qual é o gatilho, tá? É para deixar o jogo tão imersivo que vai ser sempre uma surpresa. A função do gatilho é essa. Você ativou um gatilho aqui. Esse gatilho ativado, quando você chega nessa parte aqui, você pode vir para cá ou para cá. Se você ativou o gatilho, quando você chegar esse caminho aqui abrir e você chegar aqui, você vai ativar outro gatilho que vai interferir na sua história principal aqui embaixo. Ah, mas qual que é a diferença disso para o que você falou antes? Eu explico. Se ao vir para cá, você não é o rato da corporação, você é um nômade, você vai ter a opção de vir nessa linha aqui neutra ou nessa aqui que é só do nômade. Se você for na só do nômade, pode ser que você siga o caminho para cá e finalize. Se você decidir vir na linha neutra, você pode chegar aqui e acabar a missão aqui. Ou você pode ativar um outro gatilho que vai fazer com que influencie nessa parte aqui na história. E aqui é a mesma coisa. No começo da missão, se você é um Street Kid, você pode vir para cá. E daí você vai ter duas opções para continuar com o Street Kid. Aqui, e a sua missão secundária, seja lá o que você esteja fazendo, vai terminar. Ou você vai terminar um negócio aqui e você vai ativar esse gatilho. Ah, mas esse gatilho aqui não está levando para lugar nenhum. Ou ele faz o quê? Então, você não tem como saber, porque esse gatilho aqui pode acionar esse gatilho aqui no final, ó. E daí, tudo isso aqui da missão principal você resolveu com isso que você fez aqui. Ah, isso significa o quê? Que eu vou terminar o jogo em 15 minutos? Tá no começo do jogo aqui? Não, não significa isso não.
significa que você vai continuar jogando, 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 jogando. Só que várias questões aqui no meio do caminho você já resolveu aqui, ó, nesse gatilho. Ou você acionou esse gatilho misterioso aqui, que aqui, quando chegar perto do final, vai aparecer um evento que só apareceria se você ativasse esse gatilho aqui. Vamos continuar. Outra missão secundária aqui. Ah, mas por que tantos bracinhos abrindo assim? Lembra que eu falei agorinha que o The Witcher 3 tinha uma cacetada de missões a mais que Cyberpunk? Mas vocês também lembram? Tinha muito, mas muito, mas muito mais missões em The Witcher 3 do que vai ter em Cyberpunk, certo? Mas basicamente, era um monte de missão com até 3 ou 4 possibilidades de finalizar. E uma vez que você finalizava, você voltava para a quest principal e continuava. Aqui não. Aqui vão ser muito menos missões, bem menos, acho que 2/3 ou 1/3 a menos. No entanto, se em The Witcher 3 nós tínhamos 2 roteiristas trabalhando em roteiro, em história e design de quests, em Cyberpunk nós temos 10. 10. 10 roteiristas trabalhando em design de quests. 10. Por isso que você tem isso aqui. Aí tem essa outra missão secundária aqui. Repare que você está vendo que tem vários gatilhos aqui que não tem nada a ver com missões. Veja, missões são esses bracinhos aqui, esses galhos. Essas berinjelas soltas aqui são gatilhos. O que que significa um gatilho? Vou dar um exemplo. Vamos supor que no começo da sua quest, aqui no começo da história principal, você é incumbido de, sei lá, você tem que falar com o prefeito. Você tem que falar com o prefeito, certo? E o prefeito você vai encontrar mais ou menos aqui, ó, nessa parte da história aqui. E você tá aqui no comecinho. Aí no comecinho do jogo você resolve entrar numa lanchonete, tá? Entrou na lanchonete. Então você tá aqui, ó, você tá perto da berinjela. Entrou na lanchonete, você pede o lanche e tal, tá lá conversando. E aí você vê um cliente sendo extremamente grosseiro e abusivo com a garçonete. Tá tentando passar a mão nela, fica segurando o braço dela, fazendo um monte de coisa. E aí você tem 2 opções. Você olha o que tá acontecendo e fica na sua, paga sua comida e vai embora. Ou você pode chamar a polícia, ou você mesmo chega no cara e fala: qual é, cara, por que que você tá sendo um babaca? Para de agir feito um babaca, deixa a garçonete, ela tá trabalhando. E aí o cara pode ficar puto e envergonhado que se chamou a atenção dele na frente de todo mundo, e ele te xinga e vai embora e fica te xingando e fala que vai te pegar lá fora. Você não sabe que gatilho é esse, mas vamos supor que você tenha ativado o gatilho porque você resolveu se intrometer. Mas mais do que isso, você resolveu se intrometer diretamente. Você foi e falou com o cara: para de ser otário. Esse gatilho aqui, ó, quando você iria encontrar o prefeito, ele é ativado. Então você continua o jogo, nada aconteceu. Você continua o jogo, vai fazendo as missões e tal, não sei o que, tá fazendo as missões. Aí você tá por aqui e chegou nessa altura do jogo. Opa, vou falar com o prefeito. Deixa eu ir lá falar com o prefeito. Você tá chegando pra falar com o prefeito. Na hora que você entra na cidade onde fica a prefeitura pra você falar com ele, vem um grupo de policiais e fecha você. Várias viaturas. E eles fecham seu carro. E aí eles falam assim: pode vir com a gente. Acompanha a gente pra delegacia. Aí você: porra, o que eu fiz? Não fiz nada, acabei de chegar aqui. Não, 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 pode vir com a gente. Aí você vai até a delegacia. Chegando lá na delegacia, você descobre que o delegado é amigo do prefeito. Mas não é só isso. O prefeito, ele é pai daquele cara lá atrás, que tava xingando a garçonete, tentando pegar ela à força, que você xingou ele. E aí o filho dele correu pro papai, que é prefeito, e falou assim: um filho da puta lá na lanchonete, não sei aonde, na cidade tal, mexeu comigo. O cara foi super agressivo. Ele conta a versão dele. Fala que você tentou bater nele, que você tentou, sei lá, qualquer coisa. Fala que você é um bandido perigoso e tal. O prefeito não pensa duas vezes, acredita no filho e dá a ordem de puxar as imagens da câmera dessa lanchonete e ver você, e ver seu veículo, e ver a placa do seu veículo. Quando você entrou aqui, a polícia já tinha sua ficha completa, seguindo as descrições que o prefeito deu, porque a polícia não é estatal, a polícia é da corporação. Então você ativou um gatilho aqui
que veio dar aqui, ó. Veio dar resultado aqui no meio. Vamos lá. Você pega a missão secundária aqui. Pegou essa missão secundária. Chega aqui e você tem opção de vir para cá. Você pode tomar uma decisão. Vim aqui, aqui, aqui e aqui. Se você vier para cá, você resolve o problema aqui. Acabou a missão. Você continua. Se você resolver vir para cá, aí você tem essas três escolhas aqui possíveis que você pode ir seguindo, seguindo, seguindo. E quando chega aqui no final dessa escolha, se você vier esse caminho, se você for um street kid, um garoto de rua, você ainda tem mais duas opções para continuar essa quest aqui. Você pode continuar, continuar, continuar. Ou você não pega esse caminho e vem pra cá, e daí se você for um rato da corporação, você tem essas opções e vem aqui. Se você for um nômade aqui, abre essas outras opções aqui, você vai seguindo. E se você vier por aqui, ó, nessas opções neutras, e você vai indo, você pode chegar aqui atrás. E você dispara esse outro gatilho. E aí, você vem com essa missão aqui pra frente. Aí você tem a opção de terminar aqui, vem aqui, ou você vem aqui, e aqui abre pra cá, e aqui volta. Vocês estão entendendo a complexidade do design de quests desse jogo? E diga-se de passagem, existe uma outra opção. Existem inúmeras opções. Além dos gatilhos e das escolhas que vão ser inúmeras. E no meio dessas inúmeras escolhas, o design de quest já disse que eles conversavam entre eles direto. E falavam assim, a gente precisa da opção, a gente precisa da opção do jogador tomar a fazer a escolha mais estúpida do mundo. Por exemplo, ele entra numa briga e resolve não puxar a arma dele. Resolve pegar a arma dele e jogar no chão e sair correndo. Tem como ele fazer isso? Aí os caras, beleza, a gente vai dar essa opção para ele também. Então, no meio dessas opções aqui, estão incluídas decisões estúpidas que o jogador pode tomar num jogo. Uma decisão que ninguém pararia para imaginar. Decisões assim, ridículas. E daí então você vai poder também fazer escolhas ridículas no jogo. Mas nesse exemplo aqui, ó, esse aqui é um dos exemplos que eu mais gosto. Esse exemplo aqui. Ó. Aí você chegou aqui na altura do jogo, outra missão. Pode ser um contrato, pode ser qualquer coisa. Aí você começa a fazer uma missão grande. As missões inclusive vão ser enormes, eles já falaram. As missões secundárias, as principais. Você não vai conseguir diferenciar as missões da linha principal com as missões das linhas secundárias devido ao tamanho delas. Eles já disseram isso. Você nunca vai saber de fato se você está na história principal ou se você está numa história secundária. Porque nesse jogo eles não chamam nada de missão principal ou missão secundária como em qualquer outro RPG. Não tem isso. Para aumentar a imersão, você nunca sabe onde você está aqui, ó, no meio disso. Você pode simplesmente estar vindo pela missão principal e você desvia aqui, ó, sem saber que você entrou na secundária. Eu tô chamando de secundária para ficar mais fácil para o pessoal entender. Enfim, eu tô dando nomes que não existem, tipo missão secundária, contrato, etc, etc. Eu não sei se esses nomes existem, porque os desenvolvedores disseram que do jeito que eles visualizaram, imaginaram, criaram o design de quests é para você nunca, nunca ser capaz de diferenciar uma missão secundária da missão principal. Vamos lá. Nesse exemplo aqui, você entrou numa missão secundária e você não sabe. Mas tudo bem, você tá aqui na missão secundária, grande pra caramba, chegou aqui, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caminhos que você pode fazer. Nesse caminho, você abre algumas opções do rato da corporação. Você resolveu esse caminho aqui, quando chegou no final, se você for um rato da corporação, você pode continuar. Aí você pegou esse caminho, se você for um nômade, você pode continuar. Nesse caminho, se for um street kid, você pode continuar. Se você vier pra cá, veja, você vem pra cá, continua as opções e se você for nômade, você continua. E a missão vai embora, vai indo, vai abrindo novas histórias e novas... novos pedidos, novos problemas e enfim, novas oportunidades, novos trabalhos e você vai indo. Porém, nesse exemplo aqui que eu bolei, se você vier pra cá, o que pode acontecer é que chegando aqui você vai ter 1, 2, 3, 4 e um quinto que tá aqui, ó, riscado. Se você vier aqui, você tem a opção de vir pra cá, você tem a opção de vir pra cá. Se você ativar este gatilho, você pode fazer essa puta dessa missão gigante aqui.
Mas, se você não veio aqui para cima e você veio aqui nesse ponto e ativou um gatilho, ele vai abrir uma ligação com uma missão aqui que você só iria fazer. Ela só vai aparecer no seu jogo se você fizer todo esse caminho e disparar esse gatilho aqui. Repito, por gatilho, eles chamam eventos que fogem ao controle do jogador. Eventos que fogem ao controle do jogador vão existir em Cyberpunk. Vários. Vários. Daí você ativou esse gatilho. Ele abriu essa missão aqui que você jamais veria se você não tivesse, enfim, disparado. E aí aqui, ó, tem mais uma caralhada de opções para Nômade, para Corpo e para Street Kid. Mas tem um outro detalhe. Tem esse tipo aqui, ó. Esse tipo aqui é o seguinte. Você de repente entrou nessa história aqui. Você entrou nessa história. Eu tô chamando desde o início de vídeo de missão secundária. Mas o certo é dizer a história principal e histórias paralelas. Ou a história principal na linha principal e uma história, uma linha alternativa, digamos assim. Aí você entrou aqui nessa linha alternativa. Aí você tem opção para vir. Se você vier aqui e você acionar esse gatilho, ele vai ligar essa história com essa aqui. E aí essa história aqui, quando você ativou esse gatilho, ele ligou essas duas histórias. Quando você chegar aqui e você está fazendo, se você chegar nessa parte aqui, o que você fez aqui, que conectou, vai acontecer. Caso contrário, não vai acontecer. Eu não sei se está ficando muito claro, porque é complexo mesmo. Mas basicamente, uma história que comece aqui, ela pode ir para cá, ela pode descer, ela pode vir aqui para baixo, e ela vai vir para cá e vai voltar. Basicamente, tudo que você faz aqui vai surtir efeito. É por isso que eles disseram que você pode fechar a história principal sem jogar a história principal. Você pode fechar essa história principal simplesmente por aqui. Você sabe o que isso aqui significa? Isso aqui significa que você vai ter uma rejogabilidade absurda, absurda nesse jogo. Pela primeira vez, você vai ter um RPG em que você vai poder pelo menos umas 3 a 4 vezes jogar e encontrar missões que você nunca encontrou e caminhos que você nunca fez e ver finais e ver escolhas e ver conclusões que você nunca viu. São 3 origens e cada origem você pode ter um final diferente. Então você tem, digamos, 3 finais com o Corpo, 3 finais com o Street Kid, uns 3 finais com o Nômade. Aí você tem um final neutro. Vocês estão entendendo o que é isso? Olha, se a Nessie, a essa altura do campeonato, você não tá com o cu caindo da bunda, se você não tá numa hype pra jogar isso aqui, eu não sei mais o que vai te fazer ficar na hype, cara. Eu não sei. Mas é isso aí. Bem-vindos ao caos de Cyberpunk 2077. CD Projekt Red, inovando de novo. Tudo que a gente viu até agora é a ponta do iceberg. Se isso aqui não ficou claro para vocês, comenta aí, deixa um não entendi muito bem e eu tento explicar de novo. Ou tento explicar de outro jeito. Mas fica atento com as berinjelas do jogo, tá? Esses gatilhos vão estar espalhados por Cyberpunk inteiro. E não dá para saber o que é. Você vai poder, por exemplo, você encontrou uma jaqueta que te dá buff de mais HP. Então quando você tá com aquela jaqueta, o seu HP aumenta. Só que você encontrou uma outra jaqueta que aumenta, sei lá, vou dar um exemplo idiota, que aumenta a resistência que você tem para beber bebidas alcoólicas. Aí você fala assim, porra, a jaqueta que tem o buff das bebidas alcoólicas é top, é uma jaqueta foda. A jaqueta que tem um HP, eu não gostei muito, mas ela me dá buff da HP. Então a CD Projekt falou assim, pega o buff do HP da jaqueta que você não gostou e põe na jaqueta que você gostou. Aí você tira o buff, o perk, como quiser chamar, de ter resistência para bebida alcoólica da jaqueta que você achou foda,
põe na jaqueta que você achou mais ou menos, e o perk, né, o buff que a jaqueta do HP te dava, você põe na jaqueta que você gostou mais, beleza? Mas enfim, é isso. Cyberpunk 2077 é esse complexo que vocês estão vendo aí. Quem tiver mais alguma dúvida ou não entendeu nada desta maluquice, vai ser um jogo foda bagaramba. Mas enfim, é isso. Obrigado por terem assistido mais um vídeo. Um abração para vocês e nos vemos em Night City. Tá logo ali, é novembro. Nós já estamos praticamente em outubro. Valeu, abraço.